No, I'm not a writer. Okay. A verdade tá aí, só precisa enxergar. Entre mundos e estrelas, nós vamos achar. Com o Edneu, seguimos em frente. Do desconhecido, uma visão abrangente. E eu vou no canal do Edneu, onde o mistério é o que me prendeu. Aqui para todas aquelas pessoas que fizeram reservas, ok? Então vai estar aqui agora, eu vou estar aqui fazendo uma sequência de autógrafos, né? Para que vocês possam, eu possa colocar no correio e vocês receberem todas aquelas pessoas que gentilmente reservaram essa edição toda especial, que seria a primeira trilogia sobre ufologia avançada, tá? Eu comecei a escrever isso em 2017. Ela foi até 2019. Em 2019 eu dei uma paradinha, depois eu retomei, onde eu decidi finalmente colocar isso numa publicação. E eu tenho aqui algumas reservas. O que acontece é que, como isso aqui está sendo feito de uma forma praticamente individual, eu só estou aceitando reservas, tá? Porque eu estou fazendo um trabalho on demand, porque é uma obra que ficou um pouco cara e não deu para eu poder fazer uma publicação geral dentro de uma editora, tá bom? Então estou requerendo recursos. Então aguenta a mão aqui que eu estarei assinando aqui para todas as pessoas que reservaram essa edição, ok? Aguenta um pouquinho mais aí. Realmente o melhor canal de ufologia. O Edneu fala em tom bem sereno, de casos antigos, de casos atuais. Em cada vídeo uma nova visão. Edneu nos leva além da imaginação. Luzes no céu, quem vai acreditar? Com o Edneu vamos investigar. A ditadura só precisa enxergar. Tem mundos, estrelas, nós vamos achar. Com o Edneu seguimos em
Olá, meus amigos, uma boa tarde, boa noite, um bom dia para todos vocês, dependendo do horário que estará vendo essa gravação. Bom, eu estou aqui para informá-los sobre o início aqui da entrega de todas as reservas dos 50 anos de ufologia avançada, que está nesses três volumes aqui, Os Porquês dos Discos Voadores, A Caixa Preta dos Discos Voadores, e tem aqui o Diário de Bordo de um Extraterrestre. Para as pessoas que não saibam, algumas pessoas ao longo desses dois últimos meses me fizeram a reserva, e estarei agora, nesse momento, já iniciando a entrega desse material que está sendo feito de forma on-demand. O que seria? Eu estou aceitando as reservas, através das reservas, eu estarei produzindo isso aqui individualmente, de forma artesanal, e enviando para as pessoas. Isso aqui é uma das remessas que eu tenho das primeiras pessoas que fizeram essa reserva. Então tem uma outra parte de outra reserva que eu estarei provavelmente a semana que vem enviando. Uma delas seria a minha amiga Vilma Mazzoni, que ela já estará recebendo. Isso o Carlos Sestari também. Tem aqui a Eduarda Peters, o Dirceu Klemba, o Adriano Paula Costa, a Carmen Dorila, deixa eu ver quem mais aqui, a Adriana Pérola Ramos, a Nariman Aires, tem aqui o Carlos Sestari, isso que está indo nessa remessa, quem mais aqui? Ah, e tem aqui um caso que eu gostaria de deixar aqui um alerta, a respeito da Edna Kemi. A Edna Kemi é uma pessoa que ela acabou fazendo uma reserva isso aqui no dia 2 de julho e acabou não me enviando ainda. Eu até solicitei de diversas formas para que fosse enviado um endereço para eu poder enviar essa publicação. Pode dar um toque para ela ou ela mesma, né? Procure entrar em contato aqui com o canal do Edneu. É fácil, é só entrar aqui em algum vídeo que vocês vão ter todas as informações e poder me enviar uma forma de poder receber essa primeira edição, tá bom? Então, de princípio aqui, eu estou fazendo uma edição, eu estou mandando aqui ao Eduardo Paula Costa, né, que ele mora em Fortaleza, no Ceará, e pelo fato da gente já ter um período aí de 10 anos de trabalho que a gente já faz aqui em torno da ufologia, tá? Então eu mando um abraço para ele. Ele foi de umas pessoas que fez o primeiro prefácio aqui dos Porquês dos Disturbadores, tá? Tá bom? Ele prefaciou praticamente esses três volumes. E tem mais alguns amigos aqui que eu estarei mandando, inclusive no exterior. Em breve eu estarei mandando para o exterior, ok? Então é isso aí, meus amigos. Aguardem vocês que fizeram a reserva. O canal do Edneu também está aceitando uma reserva. Vocês podem fazer uma reserva nesse Pix aí que está aí na tela. E quem quiser é depois entrar em contato aqui pelo número do meu telefone e deixar o seu endereço. Em breve, assim que possa, uma próxima remessa estarei enviando. Eu estou fazendo remessa de 30 volumes por vez, tá bom? Entendeu? Então eu espero completar os 30 pedidos para eu poder fazer uma produção, tá? Ok? Então que eu estou terminando aqui uma outra parte, então está sendo enviado, tá bom? Então vocês que faz parte aqui do canal do Edneu, eu agradeço, né, a força que eu trago aqui uma ideia de uma ufologia um pouco diferente sobre a visão da pesquisa ufológica. Então seria um material, acredito que muito bom para todos os ufólogos, tanto iniciante quanto avançado, dar uma olhadinha nesse material. Acredito que quem não ver vai perder, porque tem muita coisa interessante aí, tá bom? Então obrigadão a todos aí por se inscrever no canal e participe aqui, tá bom? Obrigado. Luzes no céu, quem vai acreditar? Como eu te levo, vamos investigar. A verdade está aí, só precisa enxergar. Tem muitas estrelas, nós vamos achar. Como te levo,
em frente do desconhecido.